Olá, seja bem-vindo, bem-vinda para a leitura de mais um capítulo do livro Amor 2.0, este bonitinho aqui, da Bárbara Fredrickson. O capítulo de hoje, gente, é o capítulo 7, tá? Estamos começando um novo capítulo, que fala sobre amar os outros na saúde e na doença. Algo bem difícil hoje em dia. Muito bem. Nós vamos começar então, gente, com algumas reflexões e depois vou ter as práticas que ela sugere, tá? Algumas das práticas ao longo da leitura deste capítulo eu vou fazer inteiras com vocês e outras eu vou fazer apenas assim explicando, tá bem? Muito bem. O amor, em sua versão antiga, parece adorar a similaridade, né? Então, pessoas são atraídas por quem possui, como elas, mais ou menos o mesmo nível de atração física, o mesmo grau de riqueza financeira, mesmas habilidades físicas, a mesma sina na vida, tá? Cada pessoa, portanto, tende a ter um grupo pequeno e fechado de entes queridos, cuja beleza, riqueza, vitalidade e capacidade não são muito diferentes das suas. No entanto, esse tipo de atração também é engessante. Buscar semelhanças em suas companhias causa infinitas comparações sociais. Acaba julgando continuamente as pessoas, avaliando se elas são melhores ou piores do que você. Quando você julga a situação dos outros como pior do que a sua, talvez sinta uma sensação de alívio com sua relativa boa sorte. Ou talvez sinta algum tipo de aversão, pena pela condição deles, medo de que o destino infeliz deles um dia possa vir a ser o seu. Ou uma raiva velada por eles terem sido responsáveis por sua própria condição. As diferenças que estabeleceu entre eles e você e os julgamentos que acompanham criam um abismo entre vocês. Um abismo similar se forma quando julgamos os outros como melhores do que você, né? Ao ver os outros tendo mais beleza, mais riqueza, mais felicidade, você passa a se ver como relativamente em desvantagem. Para algumas pessoas, e talvez você seja uma delas, esse tipo de comparação acontece a toda hora. Esse hábito, embora possa parecer inofensivo, frequentemente alimenta uma cobiça imperceptível que reduz o alcance do amor. A cobiça vive da ilusão de que a boa sorte é algo raro, que o ganho alguém ganha e você perde e vice-versa, né? O que eu ganho alguém ganha e você perde e vice-versa. Então, aquela ideia de perde e ganha, né? Muito bem. E aí você fica, né, nessa posição de quem fica o tempo todo se comparando. Eu tô por cima, eu tô por baixo, né? O outro tá ganhando mais ou tá ganhando menos do que eu. Então aqui, tudo isso que ela tá trazendo, né, gente, tem a ver com esse um dos obstáculos para amar os outros. Então, quando eu estou num relacionamento entre iguais, eu me torno uma pessoa um pouco mais engessada. E aí, é isso que ela tá falando, né? Buscar semelhança em suas companhias causa infinitas comparações sociais. Então, quando eu estou me relacionando, eu começo a entrar em contato com as pessoas que são parecidas comigo e eu começo a me comparar com elas. Eu começo a estabelecer comparações a respeito de se eu sou melhor ou não, se eu sou pior ou não, o que eu tenho que fazer para ser melhor ou ser pior, o que o outro está fazendo ou deixando de fazer, o outro é digno ou não é digno do meu amor, eu sou digno ou não sou digno do amor do outro, digno da companhia, digno da atenção, enfim, por aí vai, né? Então, o que que acontece, gente? É interessante perceber que o que ela está falando aqui são sobre os obstáculos. Então, tudo isso que eu li é o que faz a gente se fechar um pouco para o amor. Em relação a amar os outros, em relação a gostar dos outros, em relação a ter essa afeição para com um terceiro. Se eu estou me comparando e tendo a outra pessoa como um competidor, é muito difícil que eu vá me abrir para o amor. É muito mais provável, né, que eu olhe para essa pessoa e queira uma certa distância. Por quê? Porque essa pessoa está ameaçando, vamos dizer assim, a minha integridade. E quando a gente se sente ameaçado na nossa integridade, nós não vamos ter acesso a um dos componentes básicos do amor, né? Que é ter uma emoção positiva em relação ao outro, justamente para a gente começar a ter aquela cascata de emoções positivas, né? E de uma ressonância positiva. A gente vai se defender. E aí não tem sincronicidade. Não tendo sincronicidade, nós não vamos ter o amor. Estão entendendo? Não adianta a gente querer forçar isso.
que é algo que ela fala em algum dos capítulos aqui, né? As emoções positivas, elas não são forçáveis. Você pode imitar, né? Tipo, dar aquele sorriso amarelo, mas esse sorriso amarelo, ele não é capaz de gerar uma emoção positiva. Ele atenua, né? Ela dá uma maquiada no social, mas ela não cria uma emoção positiva, tá? Então é por isso que isso daqui se torna um obstáculo, tá me entendendo, gente? É bem importante da gente perceber isso daqui, tá? Repetidamente, os estudos mostram que as pessoas mais felizes entre nós são aquelas que simplesmente eliminaram o pernicioso hábito da comparação social, tá? E isso daqui em época de Instagram, gente, meu Deus do céu, tá? O amor é aberto e carinhoso. Embora esse tipo de amor siga as pré-condições fundamentais de segurança e conexão e seja em parte definido por alguma forma de positividade compartilhada, ele não depende nem um pouco de que você e os outros compartilhem exatamente o mesmo estado emocional. Devido aos vários fatores que moldam as emoções das pessoas, a igualdade exata nas experiências internas é algo bastante raro e que dificilmente pode ser esperado, tá? Então, vamos pensar assim: quando nós amamos, nós precisamos, de alguma maneira, estar conectados, né? Nós precisamos ter essa positividade compartilhada, tá? Agora, não é exatamente o mesmo estado emocional. O que que isso significa, gente? A partir do momento que eu posso me conectar com os outros de uma maneira um pouco diferente, eu abro um espaço maior para a possibilidade do outro se conectar comigo também de uma forma diferente. Então, se eu estou me comparando com você, o tipo de comportamento que eu vou ter em relação a você é um comportamento de competição, tá? Agora, se eu estou olhando para você e estou te aceitando do jeito que tu é, feliz pelo que tu é, feliz pelo que eu sou, isso daqui abre a possibilidade, né, de que você possa me ver não como uma fonte de competição, mas como uma fonte, por exemplo, de empatia, de troca, de receptividade, tá? Então, assim, aqui ela está chamando atenção para a tua responsabilidade pessoal a respeito de criar amor e empatia com os outros, tá? Isso garante? Não, isso não garante, mas isso vai ajudar, né? Como eu falei, eu posso estar aberto e o outro fechado. Aí, muito provavelmente, se o outro está fechado e não entra em contato com o que eu estou passando, né, em termos de sensação, é possível que a pessoa se afaste, é possível que a pessoa queira vir a competir comigo. Agora, se eu também estou em estado competitivo, aí a gente vai competir numa boa, né? Aí vai conectar na competição. Então, é nesse sentido que ela está falando aqui, tá? Muito bem. A compaixão, tá? A compaixão, ela faz o seguinte, nas palavras da autora. A compaixão vai na direção do sofrimento, não o contrário. A compaixão busca a conexão e não a distância. Compaixão é o que instiga o pai que, sem nem pensar, corre na direção de sua filha após um acidente no parquinho, carregando ela nos braços para reconfortá-la, cuidando de seus machucados, né? O entrelaço de adversidade com amor e esperança, do destrutivo com emoções tranquilizadoras é o segredo da resiliência. Pessoas resilientes são aquelas que se dobram sem quebrar e que no fim acabam se recuperando até dos desafios mais difíceis que a vida apresenta, tá? Ela está falando disso? Porque a compaixão, ela é importante de começar com a gente. A minha compaixão por eu mesmo, a respeito dos meus estados internos, né? A respeito dos meus problemas, a respeito, né, daquilo que faz mal para mim. Então, do mesmo jeito que o pai busca a filha no parquinho porque ela se machucou, eu também me dou esse aconchego, eu também me dou esse afago, ou eu me culpabilizo, né? Isso daqui é extremamente importante, porque quando a gente consegue ter essa compaixão com nós vamos ter ela com os outros também, né? E a compaixão, como ela está falando aqui, ela é exatamente esse ingrediente que me ajuda a me conectar com o outro. Então, a partir do momento que eu consigo olhar para a dor alheia e ser empático com ela, eu também estou criando uma conexão com a pessoa e também estou aumentando a probabilidade de o amor acontecer. Por isso que a compaixão é tão importante para o amor, tá? Então, vejam, lembre-se sempre de que o amor ele pressupõe emoções positivas e a compaixão é uma delas. Tá? É muito gostoso quando nós podemos ser frágeis e sermos acolhidos por alguém, ao invés de sermos escorraçados ou tratados como inferiores.
Né? E a compaixão é uma das emoções que nos proporciona isso. Certo? Muito bem, gente. Então, aqui ela tem uma prática, tá? Que é usar o seu próprio sofrimento como oportunidade para se conectar, né? Então, sempre que dor, sofrimento ou qualquer tipo de adversidade estiverem presentes em sua experiência, use esse exato momento como uma deixa para praticar compaixão, para se cuidar gentilmente. Volte toda a atenção para a sua situação dolorosa, colocando a mão, metafórica ou literalmente, no próprio ombro ao testemunhar sua experiência. Ou eu gosto de falar para as pessoas sentirem no corpo delas aonde elas estão sentindo dor, tristeza, e colocar a mão lá, às vezes é no peito, às vezes é na barriga, às vezes é na cabeça, né? A gentileza e atenção que você dá a si mesmo coloca mais fios dourados no tapete de sua experiência. Não há por que negar ou abafar os sentimentos difíceis. Simplesmente deixe o bom e o mal ficarem lado a lado para que possam informar e influenciar um ao outro. Ao fazer isso, você planta sementes de esperança. Mesmo temendo o pior, anseia pelo melhor. Então, qual é a prática? Quando você estiver se sentindo mal, quando você estiver passando por um momento difícil, você simplesmente percebe no teu corpo aonde está essa sensação. E você coloca a mão nela. Como se você estivesse com a tua mão, permitindo que isso aconteça, permitindo que esse sentimento exista e acolhendo ele. Literalmente é dizendo sim, você pode existir. Não tem nada de errado com você e eu estou aqui. Né? Quando a gente faz isso, a gente começa a praticar compaixão com a gente mesmo. A gente para de se cobrar de estar em um outro estado. Porque a gente não está, ponto. Né? Esse é o primeiro passo na direção da compaixão. Não importa quem sejam essas outras pessoas, onde elas estejam, nem se você as conhece. Você está conectado a elas por meio de uma experiência comum com essa dificuldade. É natural ao sofrer desejar que a dor passe. Embora esse desejo já possa ser intenso, sugiro que você o torne, né, ainda maior. Deixe que se expanda horizontalmente, para englobar você e os outros que sofrem por algum motivo parecido. Então, o primeiro passo é esse, tá? Você vai colocar a mão, você vai sentir, você vai permitir que isso aconteça e você vai imaginar, sentir o momento em que você está saindo disso. Resiliência, gente, tem muito a ver com isso. Resiliência emocional. Eu sei que eu estou mal, eu não nego a minha experiência. Eu entro dentro dela e eu sei que ela vai acabar. Né? A resiliência ela acontece por essa convicção, que não é uma convicção mental, é uma convicção experiencial, porque a pessoa experimenta, ela sente isso na pele dela, no dia a dia dela. Né? Ela tem esse sentimento de que ela vai conseguir sair desse estado. Né? Não é um problema com o estado em si, mas é que o estado passa, porque ele é emocional. E aí, depois que a gente entra em contato com a dor, que a gente entra em contato com isto, a gente imagina todas as pessoas que também estão sofrendo, que podem estar sofrendo uma dor parecida ou não com a nossa, né? E começamos a imaginar que todas essas pessoas também vão poder sair. Como se a gente pudesse, através do nosso pensamento, influenciar o destino dessas pessoas. Como se, né? A gente não se torna responsável por elas, mas a gente imagina que isso pode ajudar elas de alguma maneira. E essa é uma prática de compaixão pelos outros, começando pela minha própria e depois expandindo isso para os demais. Né? Não importa se você vai ou não conhecer essas pessoas, se elas vão de fato ou não sair nesse primeiro momento, né? Mas o que importa é que você sinta isso, compaixão por elas e pela dor delas. Certo? Espero que vocês tenham gostado desse vídeo, que ele tenha sido útil e nós nos vemos nos próximos. Tchau, tchau!